Saudações a todos os irmãos e a pessoas também que não são evangélicos, mas que vão entrar aqui nesse vídeo. Sauda a todos na paz e na graça do Senhor Jesus Cristo. Meus queridos, eu sou Gênesis, a voz, e mais um vídeo para você. Então, quero aqui focar no seguinte assunto. Qual é o objetivo social de uma igreja evangélica? Pregar o Evangelho, anunciar a graça do Senhor Jesus é o objetivo principal de uma igreja. Depois vem as outras consequências da pregação do Evangelho, né? Vem as outras atribuições, digamos assim, que é a obra da piedade, e trabalhos sociais, mas o objetivo principal é pregar o Evangelho. E depois que a igreja prega o Evangelho, o que vai acontecer? Ela vai ter membros. E aí, é consequência dela ter membros, é construir igrejas. À medida que ela precise de lugares, logicamente, para acolher esses novos membros. Agora, meus amigos, uma igreja, construir uma igreja, digamos assim, né? Uma denominação construindo uma igreja num lugar incompatível, onde não tem ninguém. Ela construiu uma igreja para caber 500 pessoas, num lugar que não tem pessoas, que não tem crentes, que não tem ninguém, que congrega lá 10, 20, 30 pessoas. Ela construiu igrejas monstruosas. É uma coisa meio suspeita, não é? Então, o que eu falo para vocês sobre a congregação? A congregação, ela mudou o objetivo social dela, que era pregar o Evangelho. Agora o objetivo dela social passou a ser a construir igreja. Então, a congregação, ela mudou, ela virou de uma igreja evangélica, ela passou a ser uma construtora de igrejas, né? O objetivo dela, a função principal, a meta dela hoje é construir igrejas. Eu vou mostrar para vocês uma igreja construída no meio do nada. No lugar lá de Pernambuco, numa cidade de Pernambuco, uma cidade que não tem ninguém. Eu vou mostrar o vídeo para vocês, uma igreja enorme, sendo construída numa localidade que não tem praticamente ninguém, a igreja não tem vizinho. E você vai ver nesse vídeo a cidade. É uma cidade pequena, com uma igreja enorme. Então eu pergunto, qual a utilidade dessa igreja enorme numa cidade onde não tem ninguém? Então é isso que eu pergunto, por que a congregação constrói igrejas, já tem uma média de 23 mil templos e continua construindo, e mesmo na pandemia ela continua construindo, pedindo coletas para construir igreja. Qual a explicação? Bem, eu vou falar o que eu penso disso, mas antes eu vou mostrar para vocês aqui, ó, essa igreja. Assistam aqui o vídeo de uma igreja construída no meio do nada, não tem nem vizinho. A cidade, vocês vão ver aí pelo vídeo, que ela é pequena, né? Tem mínimas, poucas casas, mas está saindo lá uma igreja enorme, ok? Fique com o vídeo aí, eu volto logo após o vídeo. Tá aí, não é o senhor que está mandando o zap? Não é doido não. Não é não? Presta atenção, olha para ele. Vou botar aí pro bim, no... Agora esse ferro virado primeiro antes de encaixar é principal. Mas nós não estamos caçando moleza não, nós estamos caçando dificuldade aí. É dificuldade demais. Mas é isso que nós estamos caçando. Ei! É perigoso. Pera aí, pai. É perigoso demais. Quem é essa obra aqui que disse que tinha chave? Isso aqui mesmo que deixei. Ó, tá certo. Pra vocês, fique tudo na paz aí que eu tô indo embora. Poxa, começamos a trabalhar agora. Pode ficar à vontade.
de Pubi aqui no Pernambuco. Aonde você tá? Você tá de Pubi. Estamos em Pubi. Ei, não, vem cá, ei, menino. Ei, menino do céu. Vamos botar no YouTube. Para com isso. Manda subir uma bicha dessa aí, ó. Tá terminando de fazer lá. Tá terminando de fazer. Tá virando? É. Não, não foi feito não. Não é de onde? Fizemos de 4 metros. Brasília. Okay. Brasília. Nós 34 metros. Quanto é? Não. Eduardo Magalhães. Bom, voltando aqui. Vocês viram aí o vídeo? Uma igreja enorme sendo construída num local onde não, praticamente não tem pessoas. É uma cidade pequena. Então eu pergunto, quem sabe disso aí, dessa construção? Quem é da cidade aí? Me fale aqui debaixo do vídeo. Quantas pessoas vão congregar aí? Quantas pessoas moram nessa cidade aí, né? E quantas pessoas vão congregar aí? Para que uma igreja desse tamanho no meio do nada aí? Tá? Então agora eu vou desenvolver aqui o tema e vou dizer para vocês o que eu penso disso. O que que acontece? A congregação, meus queridos, construir igrejas para a congregação é movimentar dinheiro. É investimento. Embora nós sabemos que o patrimônio da congregação, bem, isso aqui está nos primeiros estatutos. Não sabemos se o estatuto foi modificado, mas o estatuto que mostra para nós aí, eles dizem o seguinte, que as igrejas vão ser, depois que, se um dia, né, acabar aí a igreja, for proibida de funcionar, coisa assim, ela foi extinta, vai ser o patrimônio todo direcionado para os hospitais da localidade, ou Santa Casa da localidade. É isso que diz, que reza aí o estatuto. Então, não sei se ainda continua essa cláusula lá, ok? Bem, por que, então, que a congregação constrói a igreja? Se os locais de onde ela está fazendo essas igrejas são incompatíveis com o total do povo que está congregando. Se agora ninguém está congregando, se as igrejas agora vão ser novamente fechadas e não tem ninguém congregando, por que construir igreja? Bom, isso é claro para mim, isso é investimento. Construindo igrejas, a congregação movimenta dinheiro e pede que entre mais coleta. Então, irmãos, a maioria das empresas que servem às construções da congregação são de próprios membros da congregação. Então, isso aí gera empregos para quem? Para os próprios membros da congregação. Embora as pessoas que trabalham nas construções trabalhem gratuitamente, o material aplicado na igreja vem da onde? Tijolo, cimento, gesso, telhado, material elétrico, piso, né? Bancos, tribunas, certo? Luz, iluminação, né? E toda essa gama de produtos que são usados para se construir igrejas, a congregação construindo igrejas, ela sustenta os próprios membros da igreja que têm as suas empresas, né? E que se servem da máquina da congregação para sobreviver. Então é uma questão de sobrevivência. Movimentar dinheiro dentro da própria organização é uma questão de sobrevivência. Então não importa se precisa de uma igreja ou se não precisa, né? Se a igreja está pequena ou grande, eles vão construir igreja e vão continuar construindo igreja. Tanto é prova disso que eles não pararam. No meio dessa pandemia toda, eles estão pedindo dinheiro para a construção. Por quê? A construção movimenta o meio comercial da congregação cristã. Então, o que que acontece? Ela deixou de ser uma igreja evangélica de pregação do evangelho. Aliás, continua
Mas o objeto social mesmo dela é o quê? Uma construtora de igreja. Então, para terminar, o que eu quero dizer para vocês? Por que que a congregação não para de construir igreja? Né? Já tem 23 mil, vai para 25 mil, vai continuar construindo. Né? Em outros países aí, ela tem terrenos já comprados, enormes projetos de construção de igreja. O Brás, eles compraram o quarteirão inteirinho do Brás, que vai dar lá para construir uma igreja do tamanho da Universal, do Templo de Salomão. Eles podem construir outro Templo de Salomão. Então, o que é isso que eu estou falando aqui? É para perseguir a igreja? É para, sabe, para criticar a igreja? Não. Simplesmente, eu estou dizendo para vocês o seguinte: a congregação mudou o objetivo social dela, que é agora construir igreja. Veja bem, a Assembleia de Deus não se preocupa em construir igreja, não. Sabe o que eles fazem? Eles alugam. Alugam um prédio, alugam garagem, alugam algumas cidades grandes, tem lá suas igrejas grandes que eles constroem. Mas a maioria dos templos da Assembleia, meu querido, vocês podem acreditar, são alugadas. E outras igrejas aí, Renascer, Mundial, né? Eles alugam igrejas, mesmo a Universal, a maioria aluga as igrejas, eles fazem algumas igrejas principais, são deles. Agora a congregação não. A congregação, todas as igrejas são delas, ela constrói igrejas e vai continuar construindo igreja. E quando não tiver ninguém para congregar, ela vai continuar construindo igrejas. Por quê? É o objetivo social dela. Não é mais uma igreja preocupada só com a pregação do Evangelho, mas virou uma empreiteira de obras, uma construtora de obras, ok? Eu sou Gênesis, meu canal Gênesis A Voz, agradeço sua atenção. Até a próxima, meus queridos, volto logo. Obrigado pela atenção.